orar com muita fé esta oração antiga e poderosa. Vamos à oração. Salve Maria Mulambo, eu diga seu nome. Salve a sua força e sua magia. Minha deusa, vós me encanta a cada noite da minha vida. Tu és mulher, é flor no meu jardim, que vem brilhar as minhas noites. Me traga a sua suave melodia e seu aroma perfumado da madrugada. Me transforma numa pessoa sedutora, charmosa e que enlouqueça todos os homens dessa terra. Me dê seu brilho e sua coroa, me encante a cada dia. Tu és minha rosa do meu jardim, a flor mais encantadora da minha vida. Só tu, Maria Mulambo, me dá a minha paz e minha alegria de viver nessa vida. Eu te peço, amarre na sua força e na sua magia o coração, nome da pessoa amada. Que sua cabeça venha sempre a girar só por mim, a vida toda, e seja a toda hora da sua vida. Eu necessito que você jogue seus encantos e seus poderes sobre nome da pessoa amada. Maria Mulambo, e vá e perturbe de vez a cabeça de meu amor, nome da pessoa amada. Que meus pensamentos esteja em você o tempo todo, e só pense em meu rosto, em meu corpo, no meu sorriso. Maria Mulambo, eu necessito muito que faça que, nome da pessoa amada. Que venha sempre pensar a todo o tempo da sua vida, eu sempre seja a pessoa mais importante da sua vida. Nesse momento eu bato 3 vezes com o pé esquerdo e chamo por Maria Mulambo. Maria Mulambo, Maria Mulambo, venha sem demora e amarre nome da pessoa amada. Desse dia não beba e nem coma, e só venha a pensar em mim. Eu seja a pessoa mais especial da sua vida, nome da pessoa amada. Entre em seus sonhos e faça pensar em mim. Diga seu nome. E que nome da pessoa amada. Acordar, venha o meu nome em sua boca, e quando for tomar banho, pense em mim. A sua vida seja de agora em diante a pensar em mim a todo o segundo da sua vida. Maria Mulambo, perturbe a cabeça do meu amor, nome da pessoa amada. Hoje e sempre, Maria Mulambo, entre sempre em seus pensamentos e coloque sempre a minha imagem em sua mente, e seja a todo o segundo da sua vida. Obrigada, minha Senhora Maria Mulambo, que assim seja. Amém. Salve Maria Mulambo e salve seu reinado e seu poder. Que assim seja. Amém. Eu sempre estarei divulgando esta poderosa oração. Que assim seja. Amém.